Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, eu vou mostrar para vocês os trabalhos que eu vou realizar aqui na chácara, tá bom? Sejam todos bem-vindos. E você que está chegando novo, se inscreve no canal e me acompanha aí, tá bom? Olha, vou ter que fazer uma poda aqui nessa trepadeira. Ela tá cheia de caixinhas ainda para florir, mas olha só, ela tá aqui, ó. Pegando aqui em cima desse vaso, esse vaso grandão aqui que tá cheio de fantôme, mato e a trepadeira. Então eu vou fazer uma poda ali pro sol poder entrar. Provavelmente esses fantômes vão queimar, mas é paciência, né? Eu não posso deixar ela tomar conta. Olha só, tá feio, acaba que ficando feio, né? Então eu já vou retornar mostrando para você como que ficou. Pronto, serviço concluído. Minhas fantômes já estão livres, toda estiolada. Agora com certeza elas vão dar uma queimada, mas paciência. Do jeito que estava, não podia ter deixar, né? Já, aliás, não era nem para ter deixado a trepadeira invadir tanto. Mas como ela tem uma flor bonitinha e eu fiquei com dó. Fiquei com dó de cortar, queria ver as flores dela. Olha, em volta eu pus essa crássula sarmentosa variegata. E ó, a flor da trepadeira é essa, ó. Eu já mostrei aí, mas sempre tem pessoas novas chegando, ó, bem bonitinha. Alguém até me falou o nome, mas eu tirei print. Agora eu não lembro. Olha, então ficou assim. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha, gente, as minhas gilva. Não sei se você viu no início do vídeo, estavam as gilva, elas estavam bem grandonas. Mas eu sabia que elas estavam com fungo, porque elas pararam de crescer e começaram meio que murchar e secar folha, ó. Resultou nisso, as cabeçonas enorme que tinha de gilva. Os filhotes que elas deram tá maior que as cabeças que eram enormes. Então, essa aqui é uma Lovely Rose que tava caída ali para trás, então tava na sombra. Eu cortei, deixei ela secar aqui e depois eu planto. E olha só essas Lovely Rose. Ou por que que ela não fica assim, né? Olha, tão bonita, tão linda esse formato de rosetinha, coisa mais bonitinha. Aí, o que que ela faz? Ela cresce, fica linda também, mas eu prefiro ela mais compacta. Olha só o tamanho dessa roseta em relação à minha mão. Enorme. Eu prefiro ela assim, ó. Assim que eu quero a Lovely Rose. Mais paciência, né? Então, eu vou deixar cicatrizada e amanhã eu já coloco. Acho que eu vou pôr uma calda bordaleza ali naquele substrato. Se ficou fungo nele, que eu não vou trocar substrato não. Mas não mesmo. Eu não troco. Não tô ensinando você que não é para trocar, pelo amor de Deus, não vai sair falando que a lei de Sagaz ensinou que não é para trocar. Não, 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 não. Eu tô falando que eu não troco. Seja fungo, seja nematóide, não troco não. É muito, não tem dinheiro para comprar substrato novo e perlita e coisa. Esse aqui é com perlita aí, ó. Tem até perlita ali, ó. Ó. Esse aqui é alguns é lá do mato, mesmo que seja lá do mato. É tudo muito sofrido para mim buscar, então eu reutilizo mesmo. Se quiser vir, vai vir com substrato. Eu sempre fiz assim. Nunca troquei substrato, nunca joguei fora. O que tá bem velho, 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 eu coloco lá nos canteiros para as plantas mais rústicas. Faço desse jeito. Oi,
Olha só o João e Maria. O Joãozinho começou a cantar hoje, eu queria pegar ele cantar, agora vem aqui, ele parou. Ele estava atrapado lá no persegueiro. Ele e a Mariazinha. E ele dele cantar. Hoje que eu escutei pela primeira vez ele cantar. Coisa mais bonitinha. E aquele outro, quer ver, a galinha tá na frente. O outro é o Romeuzinho. Romeuzinho canta aqui. Ó, o Romeuzinho, a Julietinha. Coisa mais bonitinha. Olha, as minhas agavoides estrela também estavam com fungo no caule. Elas estavam aqui, ó. Também vou pôr uma calda bordaleza ali naquele substrato, que ele tá bem soltinho, ó. Tem bastante perlita, carvão, casca de arroz. Vou pôr uma calda bordaleza ali, vou deixar ela cicatrizar. Vou pôr um adubo, é o basacote, e vou plantar de novo. E olha, já vou aproveitar e mostrar aqui essa coisa horrível, de horrorosa. Eu vou tirar tudo daí. Essas calícia fragas eu vou jogar ali no mato, que eu já tenho num pneu. E basta, já tá bom. Essas aí eu jogo ali no mato, elas pegam tudo. E dali do mato eu fico enxergando elas. Já tem ali que eu joguei. Esse aqui eu vou eliminar e eu vou ver se esses vasos estão bons. Se estão quebrados, vou serrar eles. Para mim plantar outras plantinhas. Arrumar essa coisa feia aí. Olha, gente, já lavei os vasos. O bambuzinho eu plantei lá no pinheiro. Tava virado só em raiz. E as calícia fragas joguei ali no mato. Ali elas pegam. Então, ó, tão inteiros os vasos. Eu achei que eles estavam quebrados, mas não, tão inteiro. Então, eu vou utilizar eles. Não vou precisar serrar. E, ó, eu tenho esse resto de cetol aqui. É da nossa casa de madeira. Eu comecei a pintar aqui, ó. Eu gostei, ó. Tá vendo ali onde eu pintei, ó? Ó. Ó a diferença, ó. Então, eu vou passar esse cetol aí pra dar uma renovada neles. Acabei de chegar lá do mato. Fui buscar substrato. Ai, subi o morro com uma carriola com terra. Cansa, viu? Eu agora vou plantar nos vasos. Depois eu venho mostrar pra você como que ficou, tá bom? Já aproveitei e trouxe esterco do boi. E olha, achei esse cipó lá também, ó. Já vou descascar ele também. Pedi pro meu marido serrar aqui, ó. Pra ficar assim, ó. Pra mim fazer algum artesanato com ele. Olha, eu tenho esses... Dá licença, moça. Dá licença. Dá licença, por favor. Dá licença. Dá licença. Dá licença. Tu tá rindo, é? Olha, tem esses dois cipózinhos aqui que eu achei lá no mato. Então, eu vou passar um verniz neles. Esse aqui eu já descasquei, ó. Eu vou descascar esse aqui também. Vou ver se consigo descascar. E daí eu vou envernizar eles. Pra decorar a casa, que eu gosto. Mas olha pra isso. Eu gosto de decorar com coisas rústicas. Mas eu gosto de envernizar. Eu não gosto assim. Eu gosto deles envernizadinhos. Tem gente que gosta assim, mais rusticão, né? Eu prefiro envernizar, que eu acho mais bonito. Então, eu vou descascar esse aqui. Que eu também gosto assim. Eu prefiro assim. E eu vou mostrar pra vocês daí. Oi, Berta, o que que você já quer? Você já quer comida, minha bonitinha, sujinha, que ninguém deixa chegar perto. Não deixa ninguém chegar perto, olha só, como é que vai limpar esse pelo aí, como é que é esse pelego aí? Olha, olha pra isso, quanta sujeira, ah, uma bonitinha. Billy? Oi, Billy. Oi, Billy. E você? E você? Hã? Agora é bem cedinho. E eles já estão aqui pedindo comida.
Estão aqui esperando. Todo dia de manhã eles estão aqui esperando comida. E a Berta é a pidona. A Berta é... pede comida o dia inteiro. Ô, Berta. Olha, os vasos estão prontos. Olha só como ficaram bonitões, né? Ficaram novo. Ficaram bem bonitos. E as duas torres gêmeas. Fiz tudo igualzinho. E eu plantei duas maúna brasileira. Elas ainda são umas adolescentezinhas. Isso aí cresce, vai dar gigantona, vai ficar lindo aí. Eu não quis plantar uma planta que dê muito alta, porque esses vasos, eles tombam fácil com o vento. Por isso que eu já pus eles escorados aqui na casa, porque geralmente venta muito. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. De lá, ó. De lá pra cá, venta. Sempre vem muito vento. Então, ó. Aqui... deixa eu mostrar para você direitinho. Aqui é a nossa cozinha, ó. Ó. E os vasos estão aí. Ainda tá bagunçado. Esse aqui eu vou deixar bem organizadinho, bem bonitinho. Tá bem feio ainda. Mas é tudo no seu tempo, né? Então eu pus esses vasos aqui. Porque aí se venta, geralmente o vento vem... bate neles, eles não vão tombar porque eles estão encostados na parede, né? Eles vão, o vento vai bater neles, eles vão, tem o suporte que é a parede. Aí a casa meu marido pintou, eu acho que eu não mostrei, pintou final do ano passado, antes do Natal, olha. Não lembro se eu mostrei em vídeo. Olha, ele fez uma textura, ó. Essa textura aí, pintou esse, é um cinza, parece um cinza, meio azuladinho, claro, é um cinza, eu acho. Ficou bonito. Então, ficou assim, ó, daí eu pus essa crássula, né, ela tá meia murchinha, porque ficou mais de um dia aqui, pegou sol o dia todo, a tarde toda ontem, daí eu deixei pra ela cicatrizar, né, aí, ó. Olha os cipózinhos. Os cipózinhos, aquele que eu achei por último, ó, viu como ele ficou bonitinho? Tu não dá nada, né? Olha lá, não dá nada, mas tira a casquinha em verniz, ó, fica bem bonitinho. Aqui está o maiorzinho. Eu não vou mostrar ele agora, quando eu fizer o tour na casa, porque eu não sei onde que eu vou botar, não sei onde que vai ficar. Aí, quando eu fizer o tour pela casa... eu mostro pra você, tá bom? Olha, eu plantei aqui também nessa... é uma caixa de descarga de banheiro que eu achei na rua faz muito tempo. Achei lá em Joinville, quando eu morava lá ainda. E aqui eu tinha umas calanchoas e minhas plantinhas que estavam feinhas. E tava bem baixo o substrato. Então, eu plantei aqui também dessa trepadeirinha branquinha, ó. Fiz esse aramado aqui, ó. Pra ela subir. Aí, plantei uma muda de cada lado. Ó, vai ficar bem bonitinha aí. E ai, plantei também ontem. Plantei essas. Desafoguei meu Semper Vivo, minha bacia de Semper Vivo. Plantei aí umas mudas, que ela tava muito afogada lá, muito cheia. E também tirei mudinhas da Echeveria Atlantis. Ó, tudo mudinha da Atlantis, que deu no caule. Olha, eu tenho esse assento de... era uma cadeira de que eu achei na rua, lá em Joinville, era uma cadeira de salão de beleza, eu acho. Não, ou não sei, era uma cadeira dessas altas. A parte de baixo, meu marido desmontou e tudo ele guardou para utilizar em alguma coisa. E esse aí, até ele que deu a ideia de enterrar, dá para enterrar a ponta dele e plantar. Então, eu vou fazer isso e já venho mostrar para você nesse mesmo vídeo. Olha aqui nessa cadeira, eu plantei a 11 horas. Tá bem feia agora, porque eu tirei ela recente dali, né? Essa 11 horas, ela tava aqui, ó, nesse pneu aqui, ó. Aqui nesse pneu eu plantei essa rosinha do sol. Aqui são rodelas de pneu, ó. Só que a 11 horas não tapa a rodela de pneu. A rosinha do sol eu acredito que vai tapar.
Esse aqui que é mais baixo. Essa rosinha do sol tava lá na frente, no jardinzinho lá da frente. Lá eu vou plantar uma outra planta que vai ser assunto para um outro vídeo. E eu tirei, porque essa outra planta ela tá enorme aqui na frente do jardim, então eu creio que vai tapar aqueles pneus lá que são rodelas de pneu. E eu queria que a rosinha do sol tampasse, mas ela não cumpriu o papel. A verdinha tampou, essa variegata não tampou, ela tava toda desgalhada. Olha, até cortei, tá ali no mato, ó, os galhos dela tava tudo feio, tudo peladona. E eu espero que aqui ela brote para ela acabar de tampar essas rodelas de pneu. Mas eu acredito que aqui ela... Porque esse aqui é mais baixo. Aqui é rodela de pneu também, só que é baixinha, é menos, né? Lá na frente é bastante rodelas de pneu. E olha, aqui eu tenho também rodelas de pneu. Ó, tem a Calícia Fragans, ó. Tapou tudo. Aqui eu tenho essa outra plantinha também, ó. Também a rodela de pneu também tampou tudo, que essa aqui é bem, cresce bastante. E ontem eu plantei essa trepadeirinha aqui, ó. Ó, ela dá aquela florzinha amarelinha, tá bem machucadinha, mas ela vai agarrar aqui na cerca. Mas ela vai pegar, ela tá com raiz. E aqui, ó, eu plantei essa aqui, é uma trepadeira que é nativa aqui em Piên. Dá pelas matas, pelas veradas de estrada. Essa aqui é roxa. Eu tenho uma ali na frente do jardim que tinha morrido e agora brotou, tá brotando, tá vindo novamente. Aquela lilás. Essa aqui é bem roxa. Bem bonitinha. Dá na virada das estradas, né, nos matos. É bem bonitinha. Olha, eu fiz também essa bacia de cimento. Eu vou só mostrar mais ou menos aqui como que eu fiz, porque teve duas pessoas que pediu para me ensinar. Só que eu não ensino passo a passo porque o meu canal não é de arte, de ensinar a fazer alguma coisa desse tipo. E daí não dá visualização, tá? E até porque eu faço tudo meio mal feito, tudo do meu jeito, tá? Ó, o que que eu faço? Eu tenho essa roda ali que é de máquina de lavar. Então eu utilizo ela, mas dá para ser utilizado qualquer molde. Eu coloco ela no chão, encho de areia molhada, soco bem socadinho, daí tiro ela, daí coloco uma caldinha de cimento por cima da areia, deixo secar e depois faço a massa. Eu faço a massa de cimento e areia um por um para ficar bem forte, porque eu não coloco nada de ferrinho embaixo, sabe? Coloco só a massa mesmo. Então fica um por um para ficar bem forte. E daí eu modelo com a massa firme já, né? E modelo ela e espero secar. Ó, agora eu vou virar. E daí esse aqui fica para um próximo vídeo, que eu vou pintar ela e vou plantar. Para o próximo vídeo aí você vai ver ela plantadinha. Olha, já virei, ó, um monte de areia. Já lavei, tirei a areia e passei uma água para tirar o excesso de areia, né? Eu viro com uma enxada, porque a bacia é pesada para mim puxar, então eu puxo com a enxada. E os furos eu faço quando tá mole. Lógico, né? Tem que fazer quando o cimento tá mole. Pego, ó, já tá até ali no chão um ferrinho de construção. Eu uso o ferrinho quando a massa tá bem firminha. Eu faço furo e encho de furo. Agora eu vou fazer um acabamento aqui, ó. Um acabamento aqui manual, daí eu faço. E pra daí ficar pronto. Esse aqui eu vou mostrar no próximo vídeo. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.